Campeonato Paranaense 2020 já tem o seu campeão gritando, jogando memes para o vice, para quem não chegou na final, é o Atlético Paranaense. O Furacão aí derrotou um dos seus tradicionais rivais, Coritiba, 2-1, né? O gol do Coritiba foi de Sabino e do Atlético Paranaense foram marcados por Calvin e o Nicão, né? É, mas, olha, ganhar sobre um adversário, sobre um rival tradicional, sempre é bom. É, ganhar sobre um rival tradicional ali pegado é bom. Ganhar sobre um rival pegado ali do seu estado, né? Ali da sua cidade, numa decisão de turno, ah, é melhor do que bom, né? É, ganhar do seu rival apertado ali, né? Ali, numa final de campeonato, ah, não tem preço, né? Não tem comparação. Agora, ganhar do seu rival numa final, último jogo, pegado, e você ganha com gols nos acréscimos do segundo tempo, ah, aí isso vai ficar pra história. Vai. Vai ter que criar um livro. Como bater o Coritiba com gols nos acréscimos numa final. Aí, Furacão passou o rodo no Coxinha aí. O Coxinha aí, ih, Coxinha, não deu, né? A coxa tremeu, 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 bambeou com coxa, perna, tudo, e desceu. Campeão Furacão, né? Ah, Furacão, né? Não se compara. Virou com 2 gols no fim e conquista o tricampeonato paranaense aí em cima do Coxinha. Não, não é esse Coxinha, não. Esse Coxinha é engraçado ele falando, né? Coxinha, é... Também não é esse Coxinha, não. Aqui é coxinha de comer, né? É. Coxinha, coxa, é porque coxa diminuiu, virou coxinha, né? Furacão virou com gols aos 46 e aos 47 segundo tempo para definir o terceiro título do Paranaense em sequência. E parabéns ao Furacão. Não quer saber de ninguém. Pode ser Coritiba, pode ser o que for, ele traça. Bem, o Atlético mostrou novamente que é time de decisão ao vencer o Coxinha por 2-1. Numa virada incrível, já nos acréscimos. Olha, torcedor sempre espera tudo. Mas, convenhamos, você torcedor do Furacão, porventura esteja vendo esse vídeo, seja sincero, nos comentários aqui embaixo. Quando deu 46, 47 no segundo tempo, você acreditava que o time iria pelo menos empatar? Porque com o empate já ganhava o estadual, né? A vitória foi consequência do abatimento pelo empate, bruxa de água fria pro Coxinha, o Coxinha foi lá e tomou o Doquinha. Coxinha e Doquinha. Coxinha, Doquinha. Doquinha, Coxinha. Ah, foi no Couto Pereira o jogo. Assim como o primeiro jogo, em que o time venceu com um gol no fim também, o resultado começou com Calvin empatando o jogo também aos 45 minutos. Bom, e evitando que o resultado, né, com um gol de Sabino, ainda no primeiro tempo, né, até então levasse o jogo para os pênaltis. Mas para definir o resultado, o Nicão não quis saber. Nicão foi a bola da vez. Foi lá... 1 minuto, 2 minutos depois, foi lá, puf! Se aproveitou do desespero do coxa aí, aí pronto. A coxa desandou, a massa da coxinha desandou, coxinha e doquinha caíram fora, não deu pro coxinha aí. E mais uma vez, quem reina aí é preto e vermelho. Atlético do Paraná, Atlético Paranaense, o Furacão! Um resultado incrível, né? Para um time que pouco mostrou nos 2 jogos. Mas quando foi preciso decidir, foi lá e decidiu. O jogo só acaba quando o juiz apita. Aí vamos ver o que aconteceu. Até lá não tem jogo ganho. Né? Talvez o Coritiba se segurou um pouco em cima do resultado, aquele 1-0, achando. Né? Vamos para o pênalti. Vamos para os pênaltis. Vamos levar para os pênaltis. Mas do outro lado está o Atlético Paranaense. Quem é o Atlético Paranaense na fila do pão? Ah, ele não está na fila do pão. Ele é o dono da padaria. É o dono da padaria. Manda e desmanda. 2-1 com virada na prorrogação. Que é mais gostoso, né? Parabéns aí ao Atlético Paranaense aí por essa virada incrível sobre Coritiba, deixando os torcedores eufóricos. Os memes estão rolando. Chupa a coxa aí. Aguenta a gozação até 2021. Furacão é tricampeão paranaense, ok? A notícia aparece aqui. Eu mando de volta pra vocês aí. Valeu, galera.